Olá, seja muito bem-vindo a mais um estudo de domingo. Hoje, dia é 12 de janeiro de 2020, eu sou André Moraes, analista de investimentos. Nós tivemos na semana passada queda, segunda queda, terça queda, quarta, quinta, sexta queda. Porém, se juntar todas as quedas de... desses cinco dias aí não dá uma queda direito, né? Uma queda de verdade, né? Caiu 2,5% do topo, né? Uma queda de verdade, cai 5, 6 num dia, né? Ou seja, o mercado muito tímido para cair, e olha só! muito por conta, apesar de ser pequena, mas muito por conta dos bancos é que aconteceu essa queda. Os bancos, como Itaú, BBDC, BBAS, caíram até 8% na semana. Ou seja, é uma queda bem forte de um setor muito impactante para o IBOVESPA. Se não fosse os bancos, provavelmente metade desses dias aí que caiu o mercado são seis pregões em sequência, né? teriam terminado uh, o IBOVESPA teria terminado perto do zero a zero até mesmo positivo, tá? Então a gente tá aí é, entre a, a cruz e a espada, entre um pouco mais de correção para ficar legal, porque eu acho que tinha que corrigir mesmo para ficar legal. Correção pequena é ruim. Ah, André, mas eu fico todo dolorido. Não fica. Conversa, o negócio tá subindo sem parar. Aí subiu quase 40% no ano, vai, vai corrigir cinco, você vai achar ruim, né? Precisa de mais correção. Por quê? Porque, poxa, se vai a 130, 135, não é isso que estão falando? É muito melhor comprar 105 do que a 115, né? De 115 a 130, a 130 tem 15 mil pontos. De 105 a 130 tem 25 mil pontos, né? Tem muito mais a ganhar. Né? Então eu ainda prefiro um pouco mais de correção, mas percebo claramente que o mercado, com exceção dos bancos, essa semana não quis cair. Aliás, muitos dos trades que a gente passou para vocês semana passada terminaram, apesar da queda no Ibovespa. Positivos essa semana, tá bom? Vamos dar uma olhada nesse gráfico, falar um pouco dele, mas antes eu acabei essa semana marcando meus cursos presenciais, e como tem bastante gente perguntando, eu queria chamar a atenção de quem se interessa. Dá uma olhada aqui no primeiro link da descrição do vídeo, tá? Tem lá o meu curso presencial. Por enquanto tem cinco cidades confirmadas e a gente tem mais duas vagas e vamos aí nos próximas semanas marcar também. Salvador e Belo Horizonte saíram na frente, a gente fez um enquete lá no grupo. De Telegram e tem bastante gente interessada nesses, nesses dois locais. Eu tô vendo com a Infomônia onde teremos mais demanda. Tá bom? Então, quando você clica no primeiro link aqui da descrição dos vídeos, você vai aqui nessa página onde explica exatamente o que, que você vai aprender. Tá, porque você vai fazer um investimento é, em educação, você precisa saber o que você vai aprender. Né? Então, mesmo quem não sabe ainda quase nada, vai ter. E vai receber para assistir de forma online, tá certo? Um curso básico de bolsa de valores que começa falando que é uma ação, depois um curso de fundamentos de análise técnica, tá? Depois você vai estar tá preparado para o meu módulo presencial que a gente vai falar de swing trade e também de day trade, tá bom? Além disso, pessoal, você recebe tudo que vamos ter no curso presencial já gravado e sete dias após a matrícula nesse curso para que você ainda tenha tempo de estudar e para o curso presencial realmente preparado para entender é, bem, tá? Tudo tudo aquilo que vai ser explicado uh, durante o curso presencial, tá? As datas confirmadas acontecem em São Paulo em fevereiro, é, em março em Curitiba, em abril no Rio de Janeiro, em maio em São Paulo e também em Fortaleza e em junho em Porto Alegre, tá? para você que resolver fazer é só clicar aqui que vai abrir o link a descrição de pagamento para vocês. Fechado? Dito isso, vamos lá para o Ibovespa, tá? Caiu segunda, terça, quarta, quinta, sexta, né? Eu espero que caia mais. Vai ser melhor. Ai, André, é tão traumático, não é nada, larga de ser dramático, né? Faz parte da parada, não dá para subir sempre. Né? Quanto mais corrige, melhor é. A gente vai poder pegar por um preço mais baixo. E se for lá no 130 mil, você tem mais o que caminhar do Ibovespa, você tem mais porcentagem a ganhar. Né? Então, se vier uma correção mais prolongada, não tem problema, a gente aguenta. tá? E, e, e de certa forma, eu entendo que vai ser me melhor. Agora, observando aqui o gráfico de 60 mil, tem um ponto que divide para mim o que seria um, uma correção mais, mais íngreme. E, e, e falhar e começar a subir a partir daí, tá? Que é o que eu sei que a maioria quer. É exatamente esse fundo que, que, que funciona para mim como um suporte muito forte que tinha rompido na sexta-feira. Sexta-feira estava tudo feio, estava eu lá achando que poxa, a partir de segunda podemos corrigir um pouco mais. Porém, ficou um martelo no fundo do gráfico de 60. Então, uma abertura positiva na sexta-feira pode fazer impulsionar o mercado subir, romper topo e ir se embora. Não é o que eu quero. Mas eu não brigo com o mercado. O mercado não tem que fazer o que eu quero. O mercado está nem aí pro que eu quero. Ele vai fazer o que ele quiser. Ele é o chefe. É, é, é o poderoso chefão, tá certo? A gente só vai seguir o que ele fizer. Então, eu gostaria que o mercado continuasse a corrigir. Sei que por enquanto essa correção é só com bancos. Tem ativo que está, inclusive, fazendo um novo topo histórico. Sei de tudo isso. Mas se ele continuar a subir, essa semana eu vou de valide. No rompimento de 17,81, com stop em 16,70, saída parcial em 18,92, saída de gerenciamento de risco 3 para 1 em 14. André, por que, que você está comprando longe das médias? Linha de tendência. Eu não consigo ver uma romper e não fazer nada, tá certo? Eu me sinto mal, tá? Olha só que lindo! Né? Vocês não têm vontade de chorar, ficar emocionado de ver uma coisa linda dessa aqui. Ó. Desde 2015 a linha funciona como um ponto de parada do ativo. André, e se parar agora também? Não tem problema, a gente não compra. Agora, se romper, pode ser que seja igual essa quando rompeu, pode ser que seja igual light quando rompeu, pode ser que seja que nem Prio 3 que a gente fez e a gente falou dela no estúdio domingo quando rompeu. E se for, a gente vai comprar nesses pontos aí que já falei para vocês, tá certo? Aliás, para quem acompanha. As nossas, os nossos cursos, né, sabe como é importante essas aulas de estudo de domingo para é, observar nos nossos fluxogramas né, as estratégias. Né? Então, m -dia, que é um ativo que a gente também está pensando em compra longe das médias, tem a mesma condição. Ou seja, rompimento de linha de tendência, tá certo? m -dia tem um ponto em fevereiro de 2018, depois um ponto em fevereiro de 2019 e agora, quase fevereiro! Mentira, né? Meados de janeiro de 2020, ou seja, se demorar um pouco mais, vai ser quase fevereiro aqui. Quer dizer, dois anos depois de iniciar a linha de tendência, a gente tem aí uma possibilidade de vê-la romper. E, portanto, eu vou pensar em compra no rompimento de 4061, stop 3836, parcial 4287, final ou gerenciamento de risco 3 para 1, 4738, tá certo? O GPA seria correção nas médias móveis, saída, entrada em 2565. Rompimento de topo de gráfico de 60, stop em 24,40, até um pouco mais baixo do que o que tinha necessidade, só para não ficar um stop muito pequeno, porque senão o mercado judia, qualquer volatilidade de falta de liquidez de início pregão se acaba sendo estopado, então stop um pouco mais longo em 24,40, parcial em 26,89, final em 29,39. Também a correção das médias móveis MRVE3, a famosa MRV. Se conseguir força e romper 22,43, saída parcial em 23,88. Saída de gerenciamento de risco 3 para 1. Em 26 e e a gente tem o que a gente tem um stop aqui abaixo, né? Aonde, né, André? Agora sim mostrando o mouse, tá? Em R$ 20,98, tá bom? PSSA3 é rompimento de topo Tá, então ativo que fez uma perna longa, está lá andando de lado, rompeu 6463, tem ponto de compra, saída parcial em 62,18. Uh, perdoe, stop 62 e parcial em 6707, saída de gerenciamento de risco 3 para 1,71,97 e Neo Energia também lá no topo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 quenas andando de lado, se romper 25,03. Até rompeu na sexta, mas antes das 11, né? Antes das 11 é tudo complexo. André, eu não tenho tempo, eu tenho que trabalhar. Eu só consigo abrir o mercado, eu tô no, tô no jogo. Não tem problema. Agora, se você tem tempo, entre depois das 11, que aí você acaba ficando de fora de eventuais rompimentos falsos como esse aí em Neo Energia, tá? 25,03 ponto de compra, saída parcial em 26,58, saída de gerenciamento de risco 3 para 1 em 29,67, stop. Em 23 e 48, aqui que a gente admite que perdeu, tá? Então, se der entrada e cair abaixo de, nesse ponto, a gente admite que errou a operação. E para finalizar, CSNA se parece lá com aquele ombro, cabeça-ombro que você tem no índice, se parece com esse ombro, cabeça-ombro que tem no dólar, né? Não parece? Olha, olha o dólar aqui, né? Opa, deixa eu apagar isso aqui, tá? Então, tem lá, olha, ombro, cabeça-ombro, né? Então, imagino que se isso aqui romper e for para cima, né, a gente tem aí para explorar um alvo aqui em cima, tá? Perfeito, né? Olha só, CSNA não é a mesma coisa, tá? É, só não são os mesmos pontos, então a gente vai ter que refazer de novo, né? Mas olha lá, né? Ombro, tá vendo? Cabeça, ombro. Não é música da Xuxa lá, ombro, cabeça, joelho e pé, não é? Mas dá certo, tá? E a gente pode até ser engraçado, mas dane-se, se der retorno financeiro para a gente, é o que importa, tá? Então aqui uma possibilidade em CSNA de reversão de tendência. O ponto de entrada é 14,83, stop em 3,85, saída parcial em 15,81, gerenciamento de risco 3 para 1, seis centavos, tá bom? Fora isso, pessoal, fiz uma enquete lá no grupo de Telegram. Ah, André, queria tanto participar do seu grupo de Telegram. Participa, bobo. Tem 14 mil lá já, é gratuito. Clica aqui, ó, no vídeo, tá? Embaixo tem descrição. O primeiro link é o do curso, o segundo é o do Telegram. E aí, entra lá, vai ser bem-vindo, tá? E lá a gente tá sempre fazendo é, algumas enquetes, né? Pra ver essa semana qual ativo eu ia falar além dos que eu escolhi para falar. E ganhou, sabe qual? Via Varejo, tá? Veja só, a gente já tá no setor em alguns ativos. A gente está em Magalu, que também foi bem votada, 12%, mas Magalu a gente só precisa saber onde que a gente vai cair fora, né? Porque já entramos na operação, tá? A gente comprou ela a 50.03. Já deu saída parcial, O stop tá em 47.37 e a saída final em 58.02. E como a gente está, além de Magalu, também em Alpa, Alpargatas, tá? E também estamos em Pão de Açúcar, do setor a gente já tem bastante. Mas se você não tem, esses seriam os pontos aí de via varejo, tá? Muito bonita no movimento de 12, tá? Eu até tenho vontade de colocar mais dinheiro aí no setor, mas não vou fazer isso, pelo menos por enquanto. Então 11,11 o 11, stop, saída parcial em 12,93. E 14,75 a saída final. O segundo ativo mais pedido pela galera foi JH. SF3, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6 queiras andando de lado. Depois de dois pode dar entrada. Seria a entrada que stop abaixo de 7,80, que é esse fundo anterior aqui. Porém, tá vendo essa linha? É o topo histórico desse papel. Ou seja, tá tão perto de um ponto de resistência anterior que eu prefiro esperar o rompimento desse ponto antes de pensar na operação, tá certo? Porque aí eu pego o papel sem ter nenhum tipo de resistência então por enquanto apesar de bonito o gráfico não tem oito candles e eu fico de fora tá bom? Outro papel muito pedido foi YouTube 4 tá André YouTube 4 caiu 8% não tá na hora de comprar então esquece esse negócio é, de é, caiu tá na hora de comprar que você escuta de quem investe no longo prazo Esse é um conceito por longo prazo por curto prazo a gente quer tendência. Tá caindo significa que tá caindo, é faca caindo, é difícil, machuca, tá? Então eu não consigo enxergar ponto de conta em YouTube, porque ela não caiu até a média, ela ultrapassou as médias, ela se manteve fraca, ela deixou sinal de que é, ia corrigir largando aqui uma estrela cadente, e principalmente ela não deixou sinais de que voltaria a subir. Então no começo dessa semana, em Itaú, eu prefiro continuar de fora, eu vou te dizer, como eu gostaria que o mercado corrigisse um pouco mais, vou torcer para ela continuar caindo. Se eu tiver errado, a gente pode até durante a semana achar um ponto de compra, mas por enquanto, nem quero isso, tá? E para finalizar, vale 3. Olha, muita gente olhando vale 3. A gente fez uma entrada no ano passado, um rompimento dessa linha de tendência que está aqui. Já deu saída parcial e eu falei para o pessoal colocar um stop em e 52,98. Então, quem já está posicionado, já está posicionado. Estou muito de olho nela para uma nova compra no rompimento de 54,50. Porém, o gráfico de 60 minutos está esquisito de vale, tá? Ela tem topos e fundos descendentes aqui nos 60 minutos. Então aqui eu peço o que? Um pouquinho de paciência. Né? A gente demorou nove meses para nascer. Por que, que não pode demorar mais dois ou três pregões para pensar em compra e vale? Tá? Faz sentido, tá? Então, muita calma, muito cuidado. O mercado já está espichado, sei que caiu só por conta dos bancos. Mas nada impede de banco começar a subir segunda-feira em compensação o resto do mercado continuar a cair, tá? Então, se vier mais correção, muito melhor. Mas como o mercado nem sempre quer me seguir, se não vier, são essas sete as ações que eu vou ficar de olho essa semana. Fechado? Torço para que seja uma excelente semana de trades a todos. É isso que eu desejo. E desejo também, se Deus quiser, estar aqui de volta domingo que vem para fazer mais um estudo de domingo. Não deixe de olhar os custos presenciais, tá? Garanto logo sua vaga porque principalmente de São Paulo e também do Rio de Janeiro deve ir embora rapidinho, tá? Um abraço, até mais.